estamos trabalhando neste ano a questão das diretrizes curriculares. E o que eu gostaria de conversar? Da necessidade de, na nossa formação, termos o cenário, a realidade nacional presente. O que se tem percebido é o desconhecimento desse estudante do que ocorre em diferentes áreas. Acho significativo essa discussão para que esteja presente no dia a dia de nossa formação as múltiplas dificuldades que temos percebido no cenário nacional. A ideia da nossa formação contemplar o que é o cenário nacional, o que são as nossas realidades, para que na hora de estarmos inseridos no mercado, podemos minimamente responder aquilo que é demandado à nossa categoria.